Rapaziada de Bagé, queria mandar um salve e agradecer essa noite linda que a gente teve aqui. Foi bom demais, é sempre bom estar aqui com vocês aqui. Tudo de melhor, um bom ano aí pra vocês, pra rapaziada da casa também, firmeza. Tudo de bom, rapaziada. Salve galera,
Aqui é o Rafa da Shima Roots. Quero agradecer então todo o público aí de Bagé pelo grande show que a gente fez, pela presença, pela energia boa. Valeu, Shima Roots Bagé. Tamo junto, é nóis. Valeu, é nóis. Muito obrigado. Você está assistindo FT Moves TV.